Guararema, não adianta ter CEP na estrada da Ípica, que fica no bairro Freguesia da Escada. Os moradores acham estranho que os Correios não vão lá há pelo menos um ano. Tem gente que anda quase 10 quilômetros para buscar a correspondência no centro da cidade. O que ninguém entende é por que, afinal, isso acontece. A caixa para receber correspondências nunca foi usada. E muitos boletos de pagamento, Rogério só tem acesso se retirar a segunda via pela internet. O publicitário mora na estrada municipal da Ípica, que fica na Freguesia da Escada, em Guararema. Lugar que ele diz ser ignorado pelos Correios. A conta de luz é a única que ele recebe porque a concessionária entrega. Como nem sempre Rogério consegue ir até a agência dos Correios antes do vencimento dos boletos, alguns são pagos com atraso, como o do plano de saúde desse mês. Plano de saúde que eu estaria pagando R$377, vou pagar R$427. É uma multa meio salgadinha. O boleto do seguro do carro de julho também foi pago com juros e os ingressos para o show Rogério teve que buscar na capital. Ele diz que os moradores da estrada já reclamaram várias vezes que não são atendidos pelos Correios, mas nada mudou. Algumas vezes a gente já reclamou, o responsável fala que está providenciando, que o próximo mês vai ter um retorno para a gente, mas até agora, nada. Guararema tem um único CEP, mas para quem mora na Freguesia da Escada, isso não é justificativa, já que os funcionários dos Correios que passam na Mogi e Guararema chegam a atender os moradores ali do outro lado da rodovia, mas não se deslocam alguns metros para acessar a estrada municipal da Ípica. Para receber as correspondências, Jéssica precisa ir toda semana para o centro. Eu tenho que pegar uma condução aqui, ônibus, tenho que chegar lá, esperar no correio uma meia hora para poder pegar, isso quando tá lá, porque cheque, cartão acaba voltando. Seu Fernando diz que o fato de Guararema ter apenas um CEP atrapalha muita gente, mas isso não justifica que os moradores da estrada como ele não recebam as correspondências. São comunicados importantes da Previdência, avisos e cartões dos bancos. Além disso, a vacina dos animais, o dono da Ípica só recebe se for pela caixa postal paga por ele todo mês. Para evitar transtornos, ele viaja 8 quilômetros todos os dias até o centro para conferir a caixa postal nos Correios. Parece que sou empregado dos Correios, né? Porque eles sim que tem que trabalhar com chuva ou com sol. Eu já me aposentei, então eu tenho que vir aqui, eu tenho que trabalhar para eles. E a resposta dos Correios não mudou muito, não. A diretoria disse que o caso está sendo apurado pela área técnica responsável e que, por enquanto, não há nenhuma conclusão do porquê as correspondências não estão sendo entregues na estrada da Ípica.